Você viu onde ele me matou? Ah, filho da mãe. Olha isso, a Fernanda. Fernanda vai sair dali pra ele, ó. Nada fora do comum, gente. Tudo dentro do script. Cortinho, pelo menos. Ai. Roda com uma caquinha, pelo menos. Olha, está todo mundo atrás dele. Agora eu cortei. Ah. Vocês estão... Tô tentando. Ah, não acredito. O cara não cortou. Matou em câmera lenta agora. Tô tentando, velho. Tô tentando. Ah, morri. Deixa eu gravar o corte do gigantinho. Deixa eu achar o corte do gigantinho aqui. Nossa, foi em câmera lenta eu vi esse corte agora, hein?